Bom dia, amigos. Estamos aqui uma vez mais para dar sequência às nossas palestras do Centro Espírita Amor e Caridade. Hoje estamos recebendo Osmar Silva, que trará o tema Eu Sou a Luz do Mundo. Convido todos, antes de passar a palavra ao Osmar, a elevar o pensamento em prece. Pai de amor e bondade, estamos uma vez mais reunidos para o estudo do Evangelho de Jesus com os esclarecimentos que a doutrina espírita nos proporciona. Rogamos nesse momento que nos permita a realização desse encontro e que os bons espíritos nos iluminem, nos intuindo para que o melhor aprendizado se faça em nossa mente. A Jesus, nosso Mestre, rogamos que nos ampare uma vez mais nesse propósito. Que assim seja. Olá, minhas irmãs. Olá, meus irmãos. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Agradeço ao Maurício pelas palavras. Agradeço pela gentileza do convite também. Assim como agradeço ao SEAC pela oportunidade que me dá de estar com vocês aqui para falar sobre Jesus e sobre o seu Evangelho. Para todos vocês que estão conosco nesse domingo de manhã e para aqueles que estarão nos vendo em outros momentos, eu quero deixar aqui meus votos de um feliz 2021, um feliz ano novo, com muita saúde, muita alegria e muita paz. E é hábito nosso também nessa época do ano, né, desejar para as pessoas muita luz em suas vidas também. E é sobre esse assunto que eu quero falar com vocês hoje, sobre luz. Né? E, na verdade, o tema da nossa palestra hoje é Eu Sou a Luz da Vida, aquela frase proferida por Jesus. Então, que esse ano nos traga muita luz também. Não aquela luz elétrica, é claro, mas a luz de Jesus, a luz que ilumina nossas almas. E para falar sobre Jesus e sobre luz, eu quero começar com uma passagem do Evangelho de Mateus. Mateus conta que, no entardecer, às margens do Lago de Galileia, num lugar chamado Corum Rotim, que até hoje existe com outro nome, mas existe ainda, umas colinas ao lado do lago, a multidão começou a se chegar para ouvir Jesus. Jesus aguardou até que eles se juntassem, e quando eles se juntaram, ele subiu até a colina, esperou que seus discípulos se chegassem junto a ele, e começou a pregar. Vocês imaginam a voz de Jesus, aquela voz marcante, a impressão que ele deixava no ar e aquelas palavras inesquecíveis. E o que ele falou há cerca de 2000 anos transformou-se numa das mais belas e sublimes páginas do maravilhoso livro de Jesus. Jesus já tinha um livro da vida tão cheio de ensinamentos, de exemplos de amor, de esperança, de felicidade, de libertação para a humanidade. E talvez o seu conteúdo já fosse suficiente para nos iluminar a alma e fazer com que a gente evoluísse cada vez mais. Mas mesmo assim, naquela tarde, nas margens do Lago de Galileia, ele acrescentou outras lições, um maravilhoso presente para a humanidade, que são as chamadas bem-aventuranças. Vocês provavelmente se lembram delas. Ele falava coisas como bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque eles possuirão a terra. E mais 6 bem-aventuranças, uma mais linda do que a outra. Essas lições, então, tão maravilhosas, nos ensinavam sobre o reino de Deus, a visão de Deus, a vida eterna, o repouso divino, né? E essa fala ficou conhecida como sendo o tal do Sermão da Montanha. E ali, naquele momento, Jesus nos ensinou a conquistarmos os valores espirituais e nos desapegarmos da matéria. Entre todas as coisas maravilhosas, as obras maravilhosas de Cristo, talvez essa seja a mais maravilhosa. Uma mensagem que até hoje é revolucionária. Jesus falou das consolações que esperam aqueles que sofrem e que não perdem a coragem diante da luta da vida. Jesus falou da fé na divina justiça de Deus, que dá a cada um segundo as suas obras e dá esperança por dias melhores. E como eu falei para vocês, que é uma obra revolucionária até hoje, ele falou também sobre a importância de sermos mansos, de nos tornarmos mansos, justos, misericordiosos, limpos de coração e pacificadores. Imaginem isso há 2000 anos, né?
num momento onde a guerra era a tônica da vida das pessoas e não a paz. Jesus, naquele momento, devia estar no máximo da sua potencialidade espiritual. Eu imagino, e só consigo imaginar, a beleza daqueles momentos. Falou sobre as bem-aventuranças e, quando acabou, ele voltou a se dirigir ao povo, dizendo assim: Eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Com as bem-aventuranças, Jesus levantou o ânimo daquelas pessoas caídas, daquelas pessoas desesperadas, dos doentes, dos desamparados pela vida, dos abandonados pela sorte. Mas nesse momento também, ele aproveitou para chamar os seus discípulos à responsabilidade da imensa tarefa que ele iria deixar para eles. E eles deveriam assumir isso como seus colaboradores diretos. Então Jesus diz a eles: Vós também sois a luz do mundo. Vós sois o sal da terra. Jesus gostava muito de falar em parábolas, mas dessa vez ele não usou parábolas, ele usou alegorias para transmitir a sua ideia. E as alegorias que ele usou foram exatamente o sal e a luz, ou o sabor e a vida, né? O sol como sabor e a luz como vida. Essas duas alegorias são as pedras angulares dos ensinamentos de Jesus, da filosofia do nosso mestre. Representam a verdade e a beleza, representam a sabedoria e a doçura. E é o que Cristo espera que cada um de nós faça. Esperava que seus discípulos fizessem isso naquela época e até hoje espera que nós façamos isso também no nosso plano espiritual, que é fazer o mesmo que o sal faz na vida material, quer dizer, é dar sabor à vida e preservar a nossa vida da putrefação. Vejam a importância da função que Jesus atribuiu a seus discípulos. Não era pouco, especialmente aos que iriam ser os seus pregadores. A missão que ele deixou foi preservar e proteger a humanidade contra as influências malignas da corrupção e da maldade. Aí é que está a alegoria com o sal, proteger da putrefação. E ajudar a humanidade a conhecer, através da sua fé e através do seu bom exemplo, o caminho da salvação. E aí está o caminho, aí está a alegoria da luz. Nós podemos falar mais sobre o significado do sal da terra em outra oportunidade. Mas hoje o nosso foco será realmente a frase: Eu sou a luz do mundo, aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Aliás, vocês já notaram como Jesus usava bastante essa expressão Eu sou? Ele falava, eu sou, ele falou, né? Eu sou o pão da vida, eu sou o caminho, a verdade e a vida, eu sou a ressurreição e a vida. E claro, falou, eu sou a luz do mundo. Essa expressão, eu sou, na boca de outra pessoa, podia parecer meio pernóstico, podia parecer uma pessoa meio arrogante, vocês não acham? Na verdade, naquela época, algumas pessoas também achavam isso, principalmente os fariseus, que não perdiam a oportunidade de atacar Jesus. E os fariseus disseram a ele: Tu dás testemunho de ti mesmo. Teu testemunho, portanto, não é verdadeiro. O que eles queriam dizer é o seguinte: se você fala bem de si mesmo, né, provavelmente isso é mentira, isso não é verdade. Mas os fariseus e outras pessoas que o ouviam não podiam acreditar nesse testemunho proferido a favor de si mesmo, porque eles não conheciam Jesus, não conheciam a potencialidade do seu espírito. E Jesus deu a garantia da veracidade de suas palavras, suas expressões, porque Jesus tinha desperta em si, e para todos os planos, né, a sua consciência. Então, tinha a consciência desperta para todos os planos. E, portanto, Jesus se conhecia perfeitamente. Um pouquinho diferente de nós, né, que estamos ainda no nosso processo de autoconhecimento, que estamos ainda no processo do nosso conhece-te a ti mesmo. Então, Jesus sabia de onde vinha, sabia para onde ia, o que aquelas pessoas presentes, e principalmente os fariseus, ignoravam completamente. Os fariseus, as pessoas que ainda não compreenderam a autoridade de Jesus, tanto hoje quanto na época, podiam pensar mesmo que ele fosse um sujeito megalomaníaco, né, pela forma como ele se expressava, mas pensavam até que ele talvez tivesse uma supervalorização de si mesmo, uma pessoa super orgulhosa, um ególatra, na verdade. Mas quem pensa assim, meus amigos, está enganado.
Não é possível que Jesus falasse essas frases com orgulho, com vaidade, com prepotência, com soberba. Pensar assim é projetar em Jesus as nossas imperfeições. Somos nós é que temos esses defeitos, essas características, por sermos imperfeitos ainda. Somos nós que ainda temos a soberba, o orgulho, a vaidade. Não é possível imaginar que um espírito da elevação de Jesus ainda pudesse conter em si esse tipo de defeito. Então vocês devem concordar comigo que o problema está em quem está ouvindo e não em quem estava falando. Em outras palavras, o problema está em nós e não em Jesus. Né? Jesus sabia muito bem quem era e o quanto ele valia. Só para arrematar esse assunto de como era importante o que Jesus falava, eu sou, Mateus conta também que quando acabou aquele sermão, quando as pessoas estavam se retirando, os populares diziam assim: olha, estou impressionado com a sua doutrina, a doutrina de Jesus, porque Jesus, falavam eles, a ensina como quem tem autoridade e não como os escribas. Então, mesmo aquelas pessoas pouco esclarecidas que ouviram naquela tarde maravilhosa, já sentiam a sua autoridade moral. Outro ponto que eu acho importante a gente considerar é colocar as frases de Jesus dentro de um contexto histórico, né? Naquele momento em que ele viveu. Quer dizer, vamos tirar da forma o conteúdo, o que ele queria dizer, e não como aparecia o que ele queria dizer. Aliás, na questão 627 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta aos nossos amigos espirituais se eles tinham algo mais a nos ensinar, já que Jesus havia nos ensinado todas as verdadeiras leis de Deus. Kardec era um hábil perguntador, mas os espíritos também eram hábeis respondedores. E responderam a ele o seguinte: a palavra de Jesus era frequentemente alegórica, quase sempre em parábolas, porque ele falava segundo os tempos e os lugares. Então, hoje, segundo o Espírito disseram para Kardec, mas hoje é necessário que a verdade seja inteligível para todo mundo. Voltando um pouquinho atrás, um pouquinho não, muito atrás, voltando a 2000 anos, Jesus falou aquelas coisas e pouca gente entendeu. Né? Mas chegou um momento, segundo os Espíritos, em que todos tinham que compreender. Esse é o momento em que chega ao nosso planeta a doutrina espírita. Para mim, eu acho que a gente pode dizer, então, que a terceira revelação, o Espiritismo, né, é, de uma certa maneira, é o Jesus de novo, renovando sua fala, ampliando sua proteção, para que a gente possa acordar para a vida, para que a gente possa passar das trevas para a luz. A terceira revelação para mim, então, é o Espiritismo, que veio para nos ajudar a entender melhor o que Jesus falou há 2000 anos. Bendita doutrina espírita, não? O Espiritismo nos lembra e nos explica tudo o que o Mestre disse, clareando pontos que naquela época não podiam ser mais explorados, porque não seriam compreendidos. E hoje as coisas são um pouco mais abertas. Lembre-se daquela frase: a verdade vos libertará? Pois então, graças ao Espiritismo, nós sentimos hoje essa esperança, com todas as suas possibilidades de nos tornarmos livres, conhecendo a verdade. Mais uma vez, bendita a doutrina espírita que nos dá essa grande chance de conhecer a verdade. Por exemplo, nessa afirmativa de Jesus, eu sou a luz do mundo, essa afirmativa deve ter sido muito pouco compreendida naquela época. Quando foi dita por Jesus, acho que pouca gente, se é que alguém, pôde compreender o que Jesus quis dizer. Mas eu penso o seguinte: não dá para acreditar que Jesus estivesse dirigindo apenas aquelas pessoas que o estavam ouvindo naquele momento. Eu tenho certeza que Jesus estava se dirigindo a todas as gerações seguintes. Imaginem, ao longo das margens do Lago da Galileia, existiam algumas aldeias, poucas aldeias, com poucas pessoas. Quantas pessoas estariam ouvindo Jesus naquele momento? 200? 500? 1000? 5000? Certamente ele não estava falando para elas, ele estava falando para nós, que temos hoje um pouco mais de condições de compreender a sua mensagem. Isso quer dizer o seguinte: os ensinos de Jesus são atemporais, eles não são datados, eles valeram há 2000 anos, eles valem hoje
e valerão também para gerações seguintes. Eles vão continuar valendo para a eternidade, para a eternidade. Mas, à medida que vai passando o tempo, mais a gente vai conseguir compreender o que Jesus quis nos dizer. Voltando a Kardec, no capítulo 1, lá do item 10 do Evangelho, ele diz que, essa frase é legal, um dia, Deus, em sua inesgotável caridade, permitiu que o homem visse a verdade varar as trevas. Esse dia foi o dia do advento do Cristo. Linda frase. Um dia Deus permitiu que a verdade varasse as trevas, né? E esse dia foi o dia que chegou Jesus à Terra. Kardec usou a palavra verdade nessa frase. Mas ela pode ser trocada, essa palavra verdade, pode ser trocada pela palavra luz. Pensa nisso. Sem que haja qualquer alteração no sentido da frase. Talvez fique até mais claro. Querem ver? Um dia, Deus, em sua inesgotável caridade, permitiu que o homem visse a luz varar as trevas. Esse dia foi o do advento do Cristo. Não ficou legal? Né? Essa frase, então, mais uma vez, comprova que Jesus é realmente a luz do mundo. Vocês não acham? Então, graças ao advento de Jesus, graças ao seu evangelho e às suas verdades, nós podemos, então, dizer que nós não somos mais trevas. Nós estamos nos tornando cada vez mais seres de luz. Quem afirmou isso aí para nós foi Paulo, na carta aos Efésios. Paulo dizia que em outro tempo nós éramos trevas, mas que agora somos luz no Senhor. Portanto, diz Paulo, andai como filhos da luz. Não é uma boa notícia essa aí? Saber que nós não somos mais trevas. Mas não fiquem muito contentes, porque essa é apenas a primeira parte da frase de Paulo. A segunda frase é a mais complicada. Andai como filhos da luz. Nós precisamos, então, entender que a nossa tarefa ainda não está completa. Não estamos mais nas trevas, mas precisamos agora aprender a andar como filhos da luz. Mas só de saber que estamos sobre a projeção da magnífica luz de Jesus, isso nos dá um conforto, uma coragem, tudo o que a gente precisa para continuar o nosso aprendizado, não é verdade? Ok, ok, tal, falei, mas afinal, o que é a luz? O que é treva? Ainda não toquei nesse assunto. Vamos começar então. É claro que para entender o que é luz, nós precisamos entender o que é treva. E fique claro que nesse encontro nosso aqui, quando eu falo sobre trevas, eu não estou falando, estou falando de uma forma figurativa, né? Porque a treva que eu estou dizendo aqui diz respeito à ignorância, diz respeito à tristeza, ao desalento, daquelas pessoas que escolheram uma vida de vícios, uma vida afastada da verdade, afastada da caridade, afastada dos ensinamentos de Cristo. Para o nosso encontro de hoje, isso é o significado da palavra trevas. A gente podia começar dizendo que luz é o oposto de trevas, mas isso é óbvio, né? Mas, apesar de óbvio, esses dois opostos, a luz e as trevas, estão muito presentes em nossas vidas. Nós podemos dizer também que outra diferença entre trevas e luz é que a luz é definitiva, enquanto a treva é transitória. Vou explicar melhor para vocês. A treva não existe, na verdade. O que existe é a ausência da luz. Quando a luz chega, a treva deixa de existir. A treva não consegue superar a luz. Explicando melhor ainda, as trevas são uma luz que ainda não foi acesa. Uma luz que ainda não acendeu. Para as almas que se encontram envolvidas nas trevas, quando elas despertarem, quando seus corações despertarem para o entendimento da verdade, elas vão encontrar a luz. E tudo vai se tornar claridade nos seus caminhos. Lembra que eu disse que a treva não é permanente, é temporária? Mesmo esses espíritos mais renitentes, no momento em que acordarem para a verdade, a luz vai tomar conta do seu caminho e as trevas serão dissipadas. Bem, nós podemos usar também trevas e luz para ilustrar a situação espiritual em que as pessoas se encontram, né? As pessoas estão nas trevas ou nas luzes, sem se esquecer do seguinte. Mesmo para essas pessoas que estão nas trevas, temos que lembrar que as trevas são benéficas. Falamos tanto mal das coitadinhas, mas as trevas são benéficas, no sentido em que
As trevas são escolas para nós. Escolas onde a luz pode se mostrar para esses espíritos rebeldes com a finalidade de que eles possam se melhorar. Né? O objetivo, então, é que eles vejam a luz. É uma transformação, gente, que pode demorar muito, mas que vai acontecer. É inevitável que em um certo momento todos vejam a luz, todos nós saiamos das trevas e vivamos na luz. Porque luz é clareza, luz é verdade, luz é certeza, a luz é realidade. Desde quando Deus disse Fiat Lux, que luz é vida. Explicando essa expressão, né, essa expressão está lá no livro Gênesis. Não no livro Gênesis do Allan Kardec, mas Gênesis, que é o primeiro livro da Bíblia, que conta que quando Deus criou o céu e a terra, ele fez o seguinte, Fiat Lux. Essa expressão quer dizer que se faça a luz, ou que venha a luz. Né? Então, desde aquele momento, Fiat Lux, a luz é vida. A partir dessa anunciação, então, Deus teria feito surgir a luz. Esse capítulo 1 da Gênesis é muito interessante e eu sugiro que vocês leiam, porque é um romance maravilhoso, tá? Bom, mas assim como a luz, Jesus também veio nos revelar as leis divinas. Entendo que Jesus é a luz do mundo no sentido de que seus ensinos são as verdades eternas. Aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Foi o que Jesus nos disse. Sendo assim, nós podemos interpretar também essa afirmativa de Jesus, eu sou a luz do mundo, no sentido que Jesus é a luz do nosso mundo interior, que Jesus é a luz do nosso íntimo. Porque quem assimila os seus ensinos, quem observa o que Jesus nos ensinou, estará sempre em segurança. Estará sempre sem os prejuízos e as consequências, as incertezas que as trevas podem nos provocar. Quem está assimilando os ensinamentos de Jesus, certamente é mais feliz. Mas, meus queridos irmãos, não basta apenas crer em Jesus. Não basta apenas admirar Jesus. Não basta apenas construir templos suntuosos ou honrá-lo apenas com os lábios. É necessário que a gente o siga. É necessário seguir Jesus. Para seguir Jesus, nós precisamos conhecê-lo, nós precisamos estudar os seus ensinos, nós precisamos procurar compreendê-los e nos empenharmos em aplicá-los em nossas vidas e nosso cotidiano. Seguir Jesus é se esforçar para pensar, falar e agir como Ele. Como Ele agia, falava e pensava. Está longe de mim pensar que nós já podemos imitar Jesus totalmente. Mas lembrem-se, Jesus é o nosso modelo e guia. É nele que a gente deve nos espelhar para poder continuar na nossa caminhada. Aqueles que fazem isso, que procuram seguir Cristo, estarão sempre se fortalecendo na fé e na luz da vida. Quem segue Cristo compreende melhor a si mesmo, compreende melhor aos outros, compreende melhor as situações nas quais acaba se envolvendo. E isso não quer dizer, afinal de contas, que ele passa a ter uma vida de facilidades. Eu sinto dizer para vocês que seguir o Cristo seja fácil. Eu lamento dizer para vocês que seguir o Cristo vai lhe dar uma vida de facilidades. Não, não vai acontecer isso aí. Seguir o Cristo não significa uma vida sem dificuldades, nem que você vai ter uma solução automática para os seus problemas. Você precisa se lembrar, meu amigo e minha amiga, que a Terra é uma escola. Nós estamos aqui para aprender, para trabalhar pela nossa evolução espiritual. E todo aprendizado tem o seu custo. Nós somos livres para agir, nós somos livres para plantar, mas uma vez que nós praticamos a ação, ou fizemos a plantação, a colheita também é obrigatória. Ocorre que nós somos muitas vezes compelidos a colher os frutos daquilo que plantamos no passado. Quando eu falo passado, pode ser dessa vida, mas quase sempre são frutos que plantamos, ou sementes que plantamos em vidas passadas. Se a gente não plantou bem, certamente a gente vai colher o resultado esperado disso aí, que também é equivalente ao que foi plantado.
o fruto amargo, né? O fruto da má semeadura. Portanto, não é porque procuramos seguir Jesus agora que vamos ficar absolvidos de todas as nossas faltas ou livres dos resultados dos nossos passos ou atos anteriores. Mas é bom seguir Jesus, porque essa colheita obrigatória, ela pode ser feita de várias maneiras. Se você está com Jesus, a sua colheita será feita com resignação, com esperança, aceitando a vontade de Deus. Se você está, por outro lado, longe de Jesus, você poderá cair na revolta, no desânimo, no pessimismo e até na incompreensão. Então, assim como eu lamento o que eu falei há pouco, agora eu digo o seguinte: que bom seguir a Jesus. Como ele poderá nos fortalecer nesse momento em que temos que fazer a nossa colheita obrigatória. Bom, por que isso tudo? Porque a gente vive num planeta, e num planeta de provas e expiações. E num planeta como o nosso, onde se fala de tanta sombra, se fala de tantas dificuldades e tamanha noite nas nossas almas, isso não torna a nossa vida mais fácil, não é verdade? Pode até parecer impossível que a gente se torne um dia a luz do mundo que Jesus pronunciou lá atrás. Pode parecer alguma coisa pretensiosa, né? Quem sou eu para ser a luz do mundo um dia? Eu não sou Madre Teresa, não sou Gandhi, não sou Chico Xavier, né? Não é isso que Jesus espera de nós. Jesus não espera que você seja a luz do mundo. Isso é, uma única luz que vai iluminar todas as trevas do globo. O que Jesus quis dizer foi que a claridade da Terra virá de cada um de nós, de nossas potencialidades, de nosso esforço individual, das nossas virtudes. Com a sua bondade, com a sua sabedoria, Jesus conseguiu ver em nós aquela sementinha que ia se transformar numa grande e frondosa árvore no futuro. Apesar das nossas imperfeições, apesar dos nossos defeitos, Jesus já conseguiu ver em nós o potencial de ser luz. Por que nós não faremos o mesmo? E ser luz, amigas, amigos, é um destino inevitável. Hoje, como encarnados que somos, nós nos encontramos no meio de um caminho aí, né? A gente olha para trás, para o nosso passado, a gente está nas trevas. A gente olha para frente, para o nosso futuro, a gente está nas trevas. Deixa eu explicar um pouquinho melhor para não ficar tão feia a frase como eu falei para vocês. Graças à bondade de Deus, nós temos um negócio chamado o véu do esquecimento. Nós não sabemos o que nós fizemos nas encarnações passadas. Tem uma razão para isso. Eu não sabendo quem eu fui, eu não vou ter ódios, eu não vou ter vaidade, uma série de coisas causadas por talvez as personalidades que eu tenha sido no passado. Mas como eu não conheço nada disso, estou chamando de trevas. O futuro, por outro lado, é algo... eu não sei, né? Então, estamos no meio disso aqui. O que resta a nós? Aproveitar o presente. Fazer do presente o melhor que nós podemos fazer. Fazer do presente a luz que nós precisamos ser, né? Esquecendo o que foi o passado, não nos preocupando tanto com o futuro, mas aproveitando da melhor possível o presente para que a gente possa fazer a nossa evolução de acordo com as luzes do Cristo. Nós podemos dizer, então, que não será sempre assim. Por quê? À medida que a gente for evoluindo, à medida que a gente for crescendo espiritualmente, o passado e o futuro vão acabar saindo das sombras, vão se iluminando e gradativamente chegando até a luz. Se o passado hoje meu é treva, se o futuro meu hoje é treva, é porque eu ainda não tenho o alcance espiritual para poder ter essa visão, né? Mas com o tempo, tudo será luz. A luz é eterna, a treva é transitória. Aliás, será que vai existir um momento em que a gente não vai precisar mais da luz para enxergar? É outra pergunta que Kardec fez lá para os nossos amigos espirituais. Está na questão 246 do Livro dos Espíritos. Ele perguntou exatamente isso, se os espíritos precisam de luz para ver. E os nossos amigos responderam que os espíritos vêm por si mesmos, sem precisarem de luz exterior.
Só dar uma paradinha agora então, né? Tem que fazer um parênteses aqui. Eu acabei de falar que os espíritos não precisam de luz, mas, assim como eu, acho que vários de vocês também participam de reuniões mediúnicas. E é muito comum, nas reuniões mediúnicas, a gente receber irmãozinhos dizendo que estão sofrendo muito na espiritualidade, porque tudo é treva, tudo é escuro. Mas espera aí, a gente acabou de falar que o espírito não precisa de luz, como é que a gente pode explicar isso? Os próprios espíritos explicaram para Kardec, na continuação da resposta da questão 246. Eles falaram o seguinte: para os espíritos não há trevas, salvo os que podem achar-se por expiação. Então, para esses irmãozinhos, a treva é realmente um tipo de punição, é a expiação. Aliás, esse assunto é também tratado no livro de Kardec, O que é o Espiritismo. Está lá no capítulo 2, item 17. E lá Kardec explica que os espíritos têm todas as percepções que nós temos também, porém muito mais aguçadas que as nossas, porque eles não têm mais esse escafandro, esse bloqueio da matéria a impedir que eles possam ver ou possam ouvir. Então eles veem mais do que nós, eles ouvem mais do que nós, né? Eles têm sensações que nós não temos. Os nossos sentidos são muito limitados perante os espíritos. Então, para ele, segundo o livro O que é o Espiritismo, não tem obscuridade. Aí ele faz um parênteses: excetuando-se aqueles que, por punição, se acham temporariamente nas trevas. Lembra que eu falei no começo que as trevas não existem? Né? Então, tudo é temporário. Um dia, esses irmãozinhos também chegarão até a luz. Então, a gente concluiu que os espíritos podem ter uma percepção anulada, vamos dizer assim. Não porque existem trevas no mundo espiritual, não porque eles percam a visão, mas sim porque estão sofrendo uma punição, uma expiação, e sempre em obediência às leis divinas, é claro. E como nós sabemos que todos os espíritos progridem, e que todos irão passar e vencer essas dificuldades, essas provas e expiações, a gente acaba deduzindo que esse estado de fechamento visual, né, é equivalente à duração da expiação desse espírito na vida espiritual. Mas voltando ao assunto. Quando Jesus fala, vós sois a luz do mundo, o seu recado era simples. Eu acho que Jesus queria dizer para você, para mim, para todos nós, brilhe, brilhe, deixe sair essa luz de você. Você já dispõe dela, deixe que essa luz resplandeça, que essa luz saia, brilhe. Não esconda essa luz, não permita que suas imperfeições, seus defeitos, suas mazelas obscureçam essa luz. Jesus dizia para nós, brilhe. E eu acho que a gente deve interpretar esse chamamento de Jesus como uma proposta educacional, já que a própria evolução dos seres, né, é um caminho que vai das trevas para a luz, é o caminho normal da evolução. E Jesus é a prova viva de que isso é possível. Que nos momentos, os poucos, infelizmente, que ele passou conosco aqui na Terra, ele realmente iluminou o nosso planeta. Ilumina até hoje. Ele se fez luz do mundo e veio nos convidar a sermos igualmente luz. Ele convidou também a nós para que nós o ajudemos a espalhar essa luz. Você se lembra que ele disse? Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte, nem se acende a candeia e se coloca debaixo do alqueire, mas do velador, que dá luz a todos os que estão na casa. É importante que aqueles que mais saibam não guardem consigo o conhecimento adquirido. Eu interpreto até como um tipo de egoísmo, né? Você saber e guardar para si o conhecimento. Esse conhecimento precisa ser espalhado. Qualquer tipo de conhecimento, mas estamos falando agora, por exemplo, da doutrina espírita, né? Não é justo você conhecer tanto e não transmitir para outras pessoas também. São conquistas que você teve. Esse conhecimento é uma conquista que você teve que não pode ser escondido, não pode ser guardado, não pode ficar abaixo do velador. Porque a luz simboliza o esclarecimento, a orientação, o processo educativo, e tudo isso vai nos transformar em seres melhores. A candeia deve ser colocada, não debaixo do alqueire, mas nem coberta pela indiferença nossa ou pelos nossos interesses pessoais ou egoísmo, mas tem que ser colocado no velador para que possa oferecer luz para todos.
Não é isso o nosso papel? Né? Não é isso que a gente espera que façam conosco? Né? Então, que seja também o nosso papel em relação a outras pessoas. Até porque João, o evangelista, ele falou em um certo momento, vós sois deuses. Essa afirmativa, né, tão forte, parece, vós sois deuses, é uma afirmativa muito usada no nosso meio espírita. E normalmente ela vem acompanhada de um complemento. Vós sois deuses e vocês podem fazer o que eu faço e muito mais. João se referia a essa frase que Jesus falou, né, que nós podemos fazer o que ele faz e muito mais. A gente duvida disso, né? Vai ter um tempo que a gente vai conseguir realmente. Então, o que Jesus quis dizer é que cada um de nós, espírito hoje, é um Deus em miniatura. É um Deus ainda em crescimento, é um Deus ainda em formação. E que temos todas as qualidades superiores que serão expandidas rumo à luz. Não esquecendo que cada um de nós se salva a si mesmo. Está em mim a minha salvação. Né? Não dependo de você para isso. Entretanto, eu dependo sim de Jesus. Nós carecemos da luz de Cristo em todos nós para essa evolução que eu preciso ter, que você precisa ter. Kardec já ensinava que o ensino moral do Cristo é o caminho infalível da felicidade espiritual. Quem conhece os ensinamentos de Cristo e procura colocá-los em evidência, em prática, está no caminho que leva à luz, à felicidade, à alegria, e não à escuridão e às trevas. Bem, eu acho que todos concordamos que Jesus realmente é para todos nós a luz do mundo, não é verdade? Sem ele, nós podemos nos enganar com os valores materiais, esses valores tão passageiros, podemos nos deixar levar pelo lado do orgulho, do egoísmo, e acabamos não realizando o objetivo da nossa vida, que é a evolução espiritual. Lembrando que em Jesus está a vida, e a vida, tal qual uma luz, pode tirar os homens das trevas em que vivem. Diante da noite, não acuse as trevas. Aprenda a fazer a sua própria luz. Porque quando a luz chega, as trevas são necessariamente dissipadas. Não há como as trevas vencerem a luz. Sim, não há como discordar de Jesus. Nós também somos a luz do mundo. Mesmo que seja a luz do meu mundo, do seu mundo, nós também somos a luz do mundo. Vamos nos ligar, então, a Jesus, a luz do mundo, para saber quem somos, de onde viemos e para onde vamos. Mas sempre lembrando que Jesus ilumina o caminho, mas quem tem que percorrê-lo somos nós. Que esta luz nos ajude a sair da escuridão moral e que ilumine o caminho que precisamos tomar para a nossa transformação. Desejo a vocês muita paz, muita luz, que Jesus nos ajude a trilhar esse caminho cada vez mais rumo à nossa evolução moral. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês pela sua atenção. Um forte abraço e até a próxima. Agradecemos a todos aqueles que estiveram conosco, acompanhando esse momento, principalmente ao Osmar, que tão generosamente se fez presente nessa manhã, nos trazendo palavras que iluminam com certeza o nosso caminho. Desejo a todos que tenham um ano de esperanças e realizações e convido-os à prece de encerramento. Agradecemos, Pai, por mais esse momento que nos foi oferecido, nos foi proporcionado de nos reunirmos para receber estudos, receber ensinamentos tão benéficos para a nossa economia espiritual. Que possamos analisar tudo aquilo que hoje aprendemos, colocar em prática nos nossos dias, tornando a nossa caminhada melhor. Que Jesus, nosso Mestre, abençoe a todos. Que assim seja.